Com a taxa Selic a 2%, o melhor investimento é imóvel. Você já pensou em ter um imóvel para locação? Investir com segurança? Essa linda casa situada no bairro São Cristóvão, a poucos metros da cidade de Criciúma, é uma excelente oportunidade. A casa possui 280 metros quadrados e o seu terreno 510 metros quadrados. Venha conferir essa excelente opção. Do seu corretor, Wilson Carvalho.